ali um pouco mais à frente. Domina o Lucas. Girou, lindo lance, passou no meio de dois, abriu espaço o Jean, passou, mas ele é bloqueado. Chega bem para fazer o corte à retaguarda com o Revson ali na defesa da equipe do Avaí. Felipe encara a marcação, dribla, chega à linha de fundo, faz o cruzamento na segunda trave. O ataque do Vasco é perigoso. Tentativa do Alexandro girando. E o corte do Revson. Cortou muito bem, foi muito bem na cobertura, né? Meu, faz tempo. Olha o Jean. Trouxe pelo meio, fez a finta, abriu espaço, pode até bater. Pé esquerdo, foi travado na hora do chute. A bola para ali no Revson, que alivia. Aqui no Barradão, jogo super movimentado. Olha a tentativa de longe, Douglas. Espalma, mas foi um tirambaço de longe do Revson. Olha o São Caetano de novo. Bola rolada para o Revson no pé esquerdo, na trave. Marquinhos. Se mandando o Revson. Deixa a bola com o Julinho. Esse é o Revson. Faz uma partidaça. Dagoberto rola a bola atrás para o Carlinhos. O Marlos está lá dentro da área. Bola para ele. Não chegou. Conseguiu fazer o corte. Revson. Se decidindo o lance, acabou perdendo a chance. O Quinta. Revson recupera para o São Caetano. Felipe. Perdeu. Revson bem no desarme. Este é o Carlinhos Paraíba. Ele tenta um lançamento aberto para o Dagoberto. Chega primeiro para fazer o corte por ali o Revson. Pela internet, participa com a gente. Depois da jogada do Marlos, que faz o lance pela direita. Pela direita do ataque do São Paulo. Chegou e conseguiu fazer o corte. Revson. Carregou para o meio. Vai arriscar de longe. Preferiu o passe para o Jamie. No tempo certo de bola, chegou ali o Revson para recuperar a posse de bola para a equipe do Avaí. Passando o Carlinhos, abriu na esquerda o Juan. Saiu o Gustavo para fazer a marcação. O Juan no cruzamento. Subiu o Revson e tirou. Vem para cima o Barueri, ajeita Gil. Perna da direita. Souza, Ale. Bate forte. Revson. Armar a jogada para o São Caetano. Ailton. Aí o Marcos. Felipe. Revson. Só um instante, agora na frente para Danielzinho, toque por baixo do Felipe, voltou para ele. Tá aí o Juan, lançando lá para dentro da grande área, tira de cabeça o Revson. E o Danielzinho tem 5 gols, a disputa particular dos dois. Olha o Revson, perna canhota, invocado o Revson fazendo o giro para chegar do Jean. O que me chama a atenção, Edmundo, é que os três zagueiros, Revson, Bruno e Gustavo Basso, como são seguros na equipe do Avaí. É, eles jogam muito bem, tem entrosamento, são bons na bola aérea. E o Vasco tem a oportunidade do empate. A cobrança de falta, a bola fechada, saiu o Renan, olha a sobra, a batida no meio, afasta a zaga do Avaí. This time I'm down to my last licks. 'Cause if it's over, then it's over, and it's driving me insane.
Mais uma falta para ser cobrada, mais uma vez Revson na bola. Perna esquerda, o chute vem com força. Olha só, soltou essa bola o Vanderlei. Aí o Marlos, sempre dois, três jogadores na marcação do Marlos. Aí o Revson puxa o contra-ataque. É o que Iguaçu quer fazer essa bola em diagonal, cair aqui nos pés do Danielzinho. Vai trazendo o Juan, rolou pro Marlos, levantou pra entrada da área, chega rasgando ali o zagueiro. O Lucas aí, mano a mano, vai pra cima da marcação do Bruno, busca o fundo do campo, bateu cruzado, a bola para ali no Revson, que alivia. São Paulo faz lançamento com o Alex Silva, buscando o Casemiro lá pela direita. Chegou e conseguiu fazer o corte, Revson. Aí vem se armando pela esquerda o São Paulo com o Juan. Olhou para a área, cruzou. Quem cabeceou foi o Revson, jogando pela linha de fundo, escanteio. Aí o Grêmio vem com o Itaqui. Passamos de 39. Esse é o Revson, pode arriscar ali, bate no canto. A bola deu no Muriel e foi na trave. Chute perigoso do Revson. Itaqui a distância com o Revson. Vai o Revson. Na perna esquerda, foi e mandou pra fora. Se jogou ali o Muriel, e se a bola vai no gol, já era pra ele. De novo aí o lance do Revson. Que cobrança de perna esquerda do Revson. Vasco tenta o ataque no início do segundo tempo. Revson chega na cobertura, volta o lance. Aí o Juan. Cruzamento pra área. Tirou o Revson. Denis Augusto, puxa o Lapa, jogou na área. Chegou por aí o Livaldo. Mandou a bola para o Revson. Gol! Gol do Pato Revson, capitão do time. Vai partir Revson a 31 minutos desse segundo tempo. De perna esquerda, a bola partiu, bateu, é gol!
ever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your life.